Deputado Bruno Araújo. Já foi o ofício. Aí, golpista! Agora em Brasília são 3 horas e 11 minutos. O Brasil, na casa dos seus representantes, recebe hoje a força da mulher latina. Nós queremos cumprimentar a senhora Lilia Torini, a senhora Mitzi Ladeza, a senhora Rosa Orozco, todas que aqui simbolizam algo que o parlamento brasileiro já manifestou quando esse ano, algumas semanas atrás, aprovou uma moção de repúdio à prisão ilegal e devida do prefeito de Caracas. Mas ainda, aquela moção de repúdio, hoje personificada aqui com a presença dessas senhoras, que quem teve a oportunidade de acompanhar a audiência do Senado Federal, o Brasil ficou absolutamente estarrecido com o depoimento do que acontece no nosso vizinho estado, irmão, da Venezuela. Aqui o deputado Fábio fez o devido registro. Elas foram recebidas pelo Senado da República, pela Câmara Federal, foram ao Supremo Tribunal Federal. E o que o Brasil espera é que a presidente da República, que foi presa política, compreenda e não esqueça ou apague a sua história e possa, num gesto, de mostrar o quanto esse país preza a defesa aos direitos humanos, possa recebê-las como uma demonstração de que o país está aberto a ouvir o sofrimento dos países irmãos e, de modo especial, a Venezuela. A presidente da República, que precisa encontrar ou se reencontrar com a população brasileira, não só pela derrota com que os trabalhadores brasileiros sofreram ontem aqui, impostas pelo governo. Mas aqui é bom lembrar, deputado Raul, que fez um pedido ao presidente Eduardo Cunha, a presidente da República, diferente de todos os presidentes dos países aliados da Segunda Guerra Mundial, e o Brasil como um país que foi à Segunda Guerra, que perdeu em combate mais de 500 brasileiros, a presidente da República cancelou a sua participação amanhã no evento que comemora os 70 anos do final da Segunda Guerra, por impossibilidade de reencontrar o povo das ruas. Isso é um gesto que tira a importância da participação do Brasil naquele momento histórico, na participação da Segunda Guerra Mundial. Com essa presença hoje aqui, dessas senhoras que de forma corajosa, e aqui é lamentável, sabermos que o Itamaraty está sendo coagido pelo Executivo, para, quebrando todas as suas tradições, não dá o devido suporte nos atendimentos que foram solicitados pela Comissão de Relações Exteriores do Senado da República. O mesmo Brasil que tirou o Paraguai de forma sumária, suspendeu o Paraguai de forma sumária do Mercosul, sem ouvi-lo, é o Brasil da presidente Dilma, que dá guarida a um Estado que não respeita a liberdade de expressão. É o mesmo Brasil da presidente Dilma, que dá guarida a um Estado em que o Executivo toma conta do Poder Judiciário e do Poder Legislativo. A presença firme hoje dessas senhoras exige, por parte de todos nós, por parte da bancada feminina, por parte dos brasileiros, uma atenção especial ao que todos os organismos internacionais dizem das violações institucionais e das violações aos direitos humanos que se dão naquele país. Eu quero, senhores, nesse momento, depois de um dia
tão longo como de ontem, onde os trabalhadores brasileiros foram atingidos nas restrições de direitos impostos pelo governo Lula. Mas também, sobretudo, comentar, em modo especial ao PMDB. Todos nós assistimos hoje e ouvimos os relatos de que o vice-presidente da República denota de forma pública a sua insatisfação por não receber uma única ligação de agradecimento da presidente Dilma por sua articulação na vitória posta ontem aqui no plenário, porque nós sabemos o que o Partido dos Trabalhadores faz. Fazem com todos e com qualquer um, como se mastiga o chiclete e joga fora, faz isso com seus aliados. E o vice-presidente que se empenhou para dar uma vitória tão apertada é mais uma vítima desse gesto de descortesia. Para nossa alegria, essa presença das senhoras que representam presos políticos aqui na América Latina engrandece a história desse parlamento, que foi a maior trincheira de resistência, na história desse país, durante as décadas de 60 e 70, na luta pela redemocratização. Por isso, senhor presidente, nós pedimos para abreviarmos a comissão que foi designada pela Câmara dos Deputados para participar dessa ida à Venezuela, que possamos todos nós, o Parlamento Brasileiro, devidamente protegido pela institucionalização desse ato, poder dar de forma clara ao mundo o registro de que o Parlamento Brasileiro, o Senado e a Câmara não comungam, não aceitam com a política de Estado da senhora Dilma Rousseff. A Câmara dos Deputados e o Senado Federal não aceitam a política internacional de Estado do Partido dos Trabalhadores, dando acolhida a esses países que, mais do que e não só de respeito aos direitos humanos, sobretudo, dão um péssimo exemplo a uma região do planeta que tinha entrado em absoluta área de estabilidade e de respeito às relações adicionais. Sejam bem-vindas ao Brasil. O Brasil as recebe de coração aberto. O Brasil recebe de forma, aí sim, com coração valente das senhoras, e não com um coração que se dizia valente, que desapareceu do contato com os brasileiros, que desapareceu da cadeia de televisão, que massacra trabalhadores brasileiros. Acabou. Nossas homenagens às mulheres firmes e ao povo da Venezuela. Deputado.